Mais uma fase brisada no Mr. Bones. É, esse jogo aqui, ele é brisa total, né? Mas é foda essa fase aqui que a correnteza te puxa muito, cara. Você tá indo pra cima, aí a correnteza te puxa pra cima. Aí você troca de lado, ela meio que puxa pro lado que você tá indo, tá ligado? E ela puxa forte ainda. Morreu. Ó, já o CD2 é no outro lado. Todas as vezes que falavam, esse Mr. Bones elogiava. O jogo não é ruim, mas não é essa extrema beleza que comentam. Sabe o que acontece, cara? O pessoal só jogou a primeira fase e achou que o jogo inteiro era aquilo, era um jogo de plataforma 2D, né? E o jogo, ele. Cada fase é um jogo diferente, cara. Tá ligado? Cara, não jogaram o jogo. E aí vão baseado no que é a primeira fase. Cada fase é uma jogabilidade diferente. Provavelmente nem sabem que são dois de. É, provavelmente nem sabem, né? Aí eles vendem aquela ideia do que é um jogo 2D de plataforma, mas não é, né? Essa fase, por exemplo, é 3D. Nossa, meu. Porra, essa descida aqui. É foda que o cara nunca sabe quando é pra subir ou quando é pra descer. O jogo engana muito, sabe? O jogo não é uma fase, né?
Ó. Ó, é foda. Muito, muito apertado. Uma coisa que percebi é que tem pouco conteúdo para colocar em dois discos. Acho que dava para ter arrumado um só. Acho que só não foi por causa das animações. Cada fase que você passa tem um FMV. Talvez seja isso. O jogo tem muito FMV. Outro jogo que tem esse problema é o Adventure. O Grande Terror D. É dois CD também? Não. Dois discos. Os jogos assim de puzzle geralmente não é grande também, cara. É, às vezes dá a impressão que é grande porque o cara fica preso nos puzzles. Aí se conseguir resolver os puzzles rápido, acaba passando mais rápido. A primeira vez geralmente o cara demora, né? Depois. Como é que é um jogo focado em puzzle, né? Aí, enche a life toda. O D tem o D2 também do Dreamcast, né? Sobe aí, bicho. Quer dizer, agora não sei se é pra subir ou pra descer, velho. Porra, não peguei nada. Não peguei quase nada das curas, velho. E, ó. Acho que eu me fudi. Eu tô sem as partes do esqueleto. Ó, não passei, né? Não passei porque tem que estar com o esqueleto completo. Nossa, que jogo. Além da fase ser difícil, você tem que chegar com o corpo inteiro, velho. Que roubalheira. Puzzle tem aqueles momentos de kick event.
apertar um determinado botão, estilo Die Hard do arcade. O D2 do Dreamcast tem 4 discos. Tem que ficar recuperando os ossos, então na hora que for perder. E o comando é o contrário, indo para baixo vai para cima e para cima vai para baixo. Isso que eu acabo me confundindo também. É tipo comando de jogo de avião. É o comando reverso. Quando tem a opção de tirar isso no menu de opção, jogo de avião, eu sempre tiro. O Cotton tem isso, mas dá pra tirar, né? Aí você vai lá e muda o comando. Eu sempre mudo. Porque eu não gosto disso do comando reverso. Nossa, não peguei nada ali, cara. Olha, faltou o braço. Porra, agora quase que eu consigo. Ó, faltou pouco. Pô, que porra é essa que não passou? Não tava passando a animação ali. Ah,
É foda que ele te joga pras paredes, a porra da correnteza, cara. Agora peguei vários. É muito difícil essa fase aqui. Ó. Ah, sacanagem! Eu bato bem na frente na porra da porta ali, caralho. E daí você perde o braço e você não passa na fase por causa disso. Vai tomar no cu. Vai se fuder mesmo. Nem parede tem ali. Você só bate na porra do canto da tela. Faz escrota do caralho. Tá vendo, Joplin? Oh, now what? Do I look like a shoe? Get these laces off me. Oh no, the Ghoulian's walking bones will get no help from us. E começou a chover aqui, cara. Não sei se. He's using them as slaves in his castle. Little bitty slaves? Oh, that's too cruel. Isso não vai começar a dropar. He uses a rack.
kids. See? Kidnapped by spiders? Oh, the weirdness never stops! I can help you. Look at me, sir. Look at my eyes. You can stop the spiders from stealing my people? Sure as my name is Mr. Bones. Chuva com vento. Now, get me out of this. Quero que é mesmo, cara. Vou. Peraí. Vou passar a animação aqui. Tem que fechar as coisas que senão vai molhar tudo aqui. Tava um sol. Tava seco pra caralho, um sol forte agora. Tava até com o ventilador ligado. Já volto aí. Salva antes. Ele salva automático o jogo. Quando você passa de fase, fala FMV já salva. Aqui tá calor, aqui pior que tava também, cara. Só que choveu de repente. Aqui acontece muito essa chuva rápida. Tem, às vezes tá com sol, tá no calor e chove. Chuva forte, sabe? De repente. Uma vez, uns anos atrás, acho que, sei lá, uns 5, 6 anos atrás, deu chuva de pedra e pegou num monte de carro. Deu altos prejuízos, tá ligado? A chuva de pedra mais forte que eu vi que deu aqui. Carro novo, né? Aí... Hoje em dia os caras, quando dá chuva assim, os caras veem que é muito feio, já procuram um lugar, uma cobertura, geralmente posto, né? Aqui tem que, acho que derrubar essas aranhas aí. Ah, ó, aparece a... Pra lá. O jogo tem muito cara ter sido lançado para Atari Jaguar 3DO. É, tem mesmo. Tá salvando a Vila das Aranhas? É, tem que destruir as aranhas. Salvar esses bonequinhos aí, ó. Tem que matar as aranhas.
fase bem fácil, né? Eles não. Parece que eles não calcularam muito bem a dificuldade do jogo, cara. Tem fase muito difícil, fase muito fácil. Ah, esse Ice Lake, essa fase é terrível, cara. Essa fase é terrível. E é gigante ela. Fala aí, Marcos. Cara, e essa fase eu demorei assim para descobrir o que que tinha que fazer, tá ligado? Porque tem uma parte que é estranha, quer ver? Quando eu chegar lá. Nunca joguei esse. É esse aqui. Esse jogo aqui, cara, cada fase é um jogo diferente, tá ligado? Essa parte aqui. Aqui, ó. Mas vamos pegar essas coisas aqui. Só pra encher a life, né? Minha life tá cheia. Aqui, ó. Eu fiquei muito tempo para tentar descobrir o que que tinha que fazer aqui. Ali, se você passar ali, o gelo racha e você cai. Tá vendo esse bagulho branco ali? Aquilo ali é uma plataforma que você tem que pular em cima dela. Só que quando eu jogava, eu achava que era uma nuvem que passava. Aí tentava passar correndo aqui, morria. Tem que esperar. Ó. Tava jogando C12, Final Resistance do PS1. Não conheço. Eu não conheço. Eu acho que o gelo racha ali. E aqui não tem plataforma. Ó, morreu, viu? Ó, aqui, uma animação diferente dele morrer. Ele cai na água, ó. Tá nadando. É da morte, né? Ice Lake. Eu acho que essa fase é a mais difícil do jogo, cara. Essa do Ice Lake. Difícil dizer qual é a mais difícil, mas eu acho que é essa. Agora eu não vou pegar as coisas porque minha vida tá inteira. Life completa. Ah, sacanagem. É, mesmo eu pulando a plataforma, ele caiu ainda. Ó, duas animações de morte. Essa da água ele tem que ver inteiro ainda.
Pô, mas de novo, velho, como que eu vou passar isso? Aquela hora eu passei pra Mika Sub-Zero. Tem animação de morte quando cai de plataforma. No começo é legal a animação de morte, mas depois fica chato, né? Depois do cara ficar morrendo, começa a ficar chato. É, tava vendo o Earthworm Jim 2 do PS5. Um cenário bem bonito. É, ele é 2D, né? O primeiro eu joguei no Sega CD. Ah, agora foi, ó. Porra, agora não foi. Ah, ó, se cai duas vezes ele morre. Tem até solo de guitarra. Os dois Earthworm Jim são bons, um e o dois. O resto aí não. O resto não prestou. Um e o dois são do mesmo tipo assim, né, cara? Porra, como que eu vou pular aqui sem cair, cara? Acho que eu tenho que ir ali sem pular. Mas aquela hora eu pulei, né? Aquela hora eu pulei e passei. Tô pensando em assistir Gran Turismo no cinema. Não dá pra saber, né, como vai ser o filme do Gran Turismo, né, cara? Earthworm Jim 64 é bem genérico, infelizmente. É. Muito genérico, né? O 64 não ficou legal, não. Tem um monte de jogo de plataforma 3D melhor que ele, né? Eu vou tentar ir andando agora, mas eu acho pouco provável que dê certo. A chance de dar merda é bem grande. O pior que deu certo, ó. Pior que é andando mesmo, o cara tem que ir ali, velho. Foi o que afundou a franquia. O Earthworm Jim 64, né? Eu nunca vi na locadora do 64, cara. Até se visse, eu teria alugado. Só fui ver ele na emulação mesmo. Nossa, ali, aqui não tem nada pra mim. Ele não tem nada para me ajudar, velho. Passar. O objetivo é só encostar nas bolas. Não, aquelas bolas é só para aumentar a tua barra de vida. As bolas você pode pegar como não pegar, tá ligado? Mas nem precisa. Eu já tô full life no início, né? Quando você cai no gelo, você perde life aí. Vale a pena tu pegar, né? Tipo, a barra de vida é o bônus ali. As letras. Ó. Pô, tá indo rápido demais essa plataforma.
Ó, tem as bolas ali, mas. Tá usando cheat pra vida infinita? Cara, eu não uso cheat aqui. Eu nunca usei cheat, nem hack, nem save state. Nem nada. Eu jogo o jogo do jeito que ele é. Era só pular ali no canto. Aqui tem que ir andando também. Porra, e agora por aonde que eu vou, cara? Aqui por cima. O único cheat que tem o jogo é de seleção de fase. É, você morre, salva as fases que você passa. Aí você vai no Options e tem as fases que você passa. É difícil entender o que é cada coisa. É foda, né? O cara passa aqui, já racha o chão, que nem agora. Ó, tipo agora. Agora eu vou pulando mesmo. Ó, eu vou pegar aquelas bolas ali, mas aquilo ali é um. Isso ali é bait, né? Você vai ali e o gelo cai. Aí, passei. Só não sei se eu vou baixar a música aqui pra mim que tá barulhento demais. Pula aqui. Vai pulando. Agora me ferrei. Não teve no que pular mais ali. Acho que tinha que pular naquele da direita. Tipo, essa fase é. O cara tem que ir aprendendo nela, né, cara? Quando irei. Quarta irei postar o The Warriors. Mas sem as FMVs, infelizmente. Agora fui longe, cara. Acho que ali era metade da fase. Jogo muito bom. E ele escorrega ainda, além de rachar o chão. Ah, claro, escorregar. Escorregar não tinha como não escorregar no gelo, né, cara? Aí, passei. Aqui no canto, ó. Essa parte azul mais escura não racha, né? É só as outras. As FMV nem dá flag. Bloqueia o vídeo todo. Bloqueia pra vários países daí. Aê, cheguei. E nesse caso é bloqueio total mesmo. Nossa, aí é a mesma coisa que o cara deixar ele no privado pra nunca mais ninguém ver. Será que é aqui que eu tenho que ir? Eu vou pular aqui pra ver. Não. Não, pior que é aqui mesmo, ó. É assim que pega essas bolas azul.
Só que agora eu não precisava, né? Mas agora que eu já tô aqui, eu não posso voltar mais nessa, não. Nossa, e agora, cara? Aê, consegui. Você viu? Dá pra ficar pulando de uma plataforma pra outra. Que não racha. O negócio é você não pular na mesma. Tipo isso, é forçado a deixar no privado. É um privado pra sempre. Eu zerei Mega Man X4 com zero esses dias. Fazia tempo que não jogava ele. Play 1, né? O X4. X4 de qual console? Vamos pular aqui. Nossa, e aqui como que eu faço? Ah, eu tinha que pular ali no canto. PS1. Até hoje terminei zero. Terminei zero Mega Man. Seria no PS1 mesmo. Mega Man tem Boss Rush, todo Mega Man tem Boss Rush. Você não curte, né, Boss Rush? Tipo, o Boss Rush ele te força, né, a ter que aprender o padrão do boss. Panda. Tem console que eu via direto, tipo PS1. Faz tempo que não vejo console PS1. Aquele cinza grandão lá, que ele faz anos que eu não vejo. O outro lá, o menor lá. Aquele lá eu até vejo às vezes. Agora aquele grandão lá faz anos, cara. Tanto o cinza quanto o menor faz tempo que eu não vejo. O menor até que eu vejo às vezes, cara. Agora aquele cinza lá faz muito tempo. Porra, acho que vai cair essa coisa aqui, ó. Eu acho que eu não devia. Eu acho que eu tinha que ter ido por cima, cara. Mas agora já era. É, acabou dando certo ainda. Aqui é aquela parte lá que eu vou lá por cima e. Não precisa, né? Dá pra ir por aqui, ó. Pula aí, cara. Ainda deu certo. O errado que deu certo ali. Chamado Pessone. O menor parece que é mais resistente que o console grande. É, eu tenho essa impressão também. O grande estragava fácil, cara. Já vi vários Play 1. O grande que estragou. Foi agora? Acho que é aqui mesmo. Tá, e ali? Pra onde que eu vou ali, cara? Eu não posso chegar andando ali. Ele não consegue chegar andando ali, vai cair.
Tem que ver outro caminho por baixo, então, para ver se eu consigo chegar ali. Peraí que eu vou ver, tem que ver uma coisa aqui. Eu tenho controle, memory card, fonte e cabo, tudo original. Bom que valoriza mais. Passar correndo aqui e pular, né? Ó, aqui até que é fácil. Não tem grande dificuldade aqui. Ó, aqui já chega a estar rachado. Essa música parece um pouco cenário oriental, é? Que é mesmo. O jogo tem tanta música aleatória que não duvido nada que tem um pagode. Ih, me fudi aqui, ó. Pulei no lugar errado. É difícil, cara, saber onde pode pular aqui, cara. Tem que decorar mesmo. Ali em cima eu sei que dá para pular, né? Depois daquela parte, minha parte que eu não passei ainda. Agora morri, nem vou sair daqui. Não era pra não ter pulado ali. Tava vendo que o Prime Video tem uma série que adorava assistir no SBT, Arquivo Morto. Eu não conheço. Prime, eu tava vendo um filme ontem lá de. Mas não vi inteiro ainda, né? Porque eu vejo as partes, eu vejo meia hora, paro, depois outro dia eu vejo mais meia hora. É um filme de. Esse Lake. É um filme de 96. Pegavam casos antigos que tinham sido arquivados e resolvem. Pô, esqueci de novo que eu não posso pular aqui, cara. Eu pulo nesse primeiro, não pulo, o resto pula daí, né? É isso.
Doom de Saturn chega a ser pior que o de SNES. Nossa, ficou pior do que o Super Nintendo. O Super Nintendo é horrível, né? E grande parte da versão do Super Nintendo ser horrível é por causa da censura, né? Nintendo adorava censurar as coisas, né? Nos 16 bits. O jogo é comprido. É. O jogo é grande, cara. Falo equiparando a potência do console. O do 64 ficou bom, né? O do 64 eu vi esse tempo na gameplay. Achei legal. Só que o pessoal reclama dele dizendo que é muito escuro. Doom ficou estranho no Saturn. Não sei por que estragaram tanto o jogo. O problema do Doom 64 é só a escuridão, mas arrumaram na versão da Steam. O 64 era bom para FPS também, né? Esse Doom, o Quake, o Turok, o Perfect Dark, o 007. É bastante coisa até. Dá pra mim andando aqui. Aqui era só ir andando, ó, cara. Nem precisava fazer aquelas loucuras que eu tava fazendo. Eu acho que dá pra ir andando aqui também. Ah, mas não dá. Ali eu não vou conseguir chegar em cima. Pensar aqui como que eu vou fazer. Pular não vai dar, né? Porque é muito longe. Tem que dar um jeito de ir andando aqui. Duke Nukem do Saturn também não ficou bom. Doom de Jaguar só tem um problema. É sem música. O Wolfenstein 3D ficou bom no Jaguar, cara. Só que a versão 3DO ficou melhor. Ah, tive que pular, cara. Nossa, quase morri agora. Ali no canto deu. Nossa, e nem era para mim ter ido por ali por onde eu fui. Ó, agora cheguei longe, cara. Eu não tinha chegado até aqui. Que a gameplay flui lindo. E agora, será que dá para mim pular ali? Ou eu acho que eu tenho que ir andando. Eu tenho que esperar. Ah, a plataforma vai ali, ó. Chega a dar um medo do cara querer andar por aqui, mas aqui acho que não racha, né? Só que eu não posso pular aí, ó. Se eu pular aí, acho que se ele pular já racha e
eu não consigo seguir. Ah, vamos aqui no canto. Ah, ele não vai deixar eu sair daqui, ó. Vou assim mesmo. Fiz errado. Não era pra ir pulando. Tem que ir andando mesmo. E as plataformas elas andam, tá ligado? Aí se o cara ir andando. Se o cara ir pulando, não consegue. Esse lake. Cara, essa fase aqui é difícil, mas não é chato, tá ligado? Não é chato de jogar, sabe? Aquela da correnteza lá do mar, aquela era chata de jogar. Aqui não, ó. Aqui eu... Ah, não. Que besteira, velho. Nossa, perde metade da vida quando o cara cai assim. Agora todos os jogos de luta do Saturn são bons. É, os ports do Saturn, cara. Então, impecável. Jogo de luta. Pô, eu quero pegar aquela coisa ali, ó. Ih, já rachou ali. Ah, mas dá pra mim pulando. Canto, né? Nossa, agora, meu, vim pro lado errado. Ah, vou ter que voltar. Aí. Esse aqui é a parte que tem aquelas bolas azul pra pegar. Eu vou querer porque posso até morrer por isso, né? Mas é pra deixar a life cheia. Ó. Será que dá pra me andando? Dá não. Tem que ir pulando. É isso. Acho que aqui tem que ir pelo canto. Ah, não. Ah, vou pular agora. É, não era pra pular. Sai nadando. Sei que não curte DBD, mas viu a DLC do Alien? Falando em Alien. Aquele jogo de terror que eu te falei, que lançou esses dias aí, ele já tinha um primeiro jogo. O nome do jogo é. Eu não lembro o nome direito, mas eu sei que é alguma coisa 1994. O primeiro jogo era 1998. Retrata o ano, né? O ano que aconteceu, né, o jogo. Mas eu achei ele bem parecido, os gráficos assim, do Resident Evil Remake, sabe? Parece que ele vai bem na vibe do Resident Evil também.
Daimaru 1994. É, isso aí. Eu vi a gameplay, achei legal, cara. Antes tinha saído 4, 5 anos atrás, o 98, né? No caso, o segundo vai falar antes, né? Terceira pessoa. Um monte de gente tá jogando ele. Ah. Nossa, pulei no lugar errado. Eu confundi. Ali não é o lugar para pular. Mas agora já foi. Nossa, ali embaixo, ó, cara, tem o negócio de cura. Demorei muito pra pular. O Daimar é um Resident Evil com outra história. É, parece interessante. Peraí que vai passar 6 AD, ó, isso é sério. É pior que tá foda a Twitch em relação a isso, né, cara? Eu entrei numa outra live lá que eu peguei 9 AD. Eu tava testando, né, pra ver se em todo lugar pegava AD e tá pegando AD em qualquer lugar. E pelos requisitos não parece ser pesado. É, eu acho que vai dar pra rodar de boa, cara. É bonito o gráfico dele, né? Daimar, eu curti. Eu gosto de jogo de terror em terceira pessoa. Aqui tem que pular. No DBD tem como personagem o próprio Alien. Tem como personagem o próprio Alien, a Ellen e o mapa do Nostromo. Não, tem que voltar. E agora eu tô full life, não preciso na parte de cima. Será que é aqui? Não, não é aqui. Ah, mas dá pra ir pulando ali. Essa parte aqui que não dá pra ir pulando. Ok, vamos ver se não tem nenhuma cura aqui. Xenomorfo, né? Xenomorfo deve ser apelão. Pra quem curte a série é legal ver, mas aí não recomendo jogar DBD. É um dos killers mais fortes, Xenomorfo. Eu tô esperando aquela plataforma que anda. Ah, não dá pra subir. Ali tem que pular, cara. Não dá. Ainda mais que ela tá parada. Eu achei que ela ia andar. Não aquela ali, mas aqui tava ali em cima. E parece que ela tá parada também. DBD até posso tentar um dia. Daí o Alien tem a skin Alien Rainha, 500 metros de altura.
Só a cabeça. E aquele jogo do Letterface lá, só vai ter o Letterface ou vão arrumar outros? A comunidade que queima o jogo. Aliás, que eu parei de ir em páginas do Face Comunidade. O Texas Chain tá sendo um bom adversário de vender. A maioria no Face é tudo marmanjo barbudo que nem cri. Marmanjo barbudo que nem criança. Já vão lançar outros killers no Texas. A gente não gosta de certa coisa e vai lá. A gente não gosta de certa coisa e vai lá chorar e xingar a pessoa. Parado, então eu vou pular. Porra, de novo eu me fudi por ter pulado aqui, cara. E nem foi por ter pulado, foi por ter pulado no lugar errado. O jogo que ele. Essa fase ele. Ele complica demais se o cara pula no lado errado, velho. Tipo aqui, ó. Eu tinha que dar a volta pelo outro lado, não por ali. Uma de Star Wars só porque o cara. Uma de Star Wars só porque o cara não curtiu a série da Ahsoka. Vários imbecis foram lá xingar o cara. É, hoje em dia é assim, cara. Às vezes eu jogo o jogo lá do. Do LoL de celular, né? Ele é um MOBA, né? Eu deixo o chat desativado. O cara atrapalha, né, na hora de jogar, o cara acaba jogando pior, né? Se o cara for dar atenção ao que os caras falam. Nossa, rachou ali, acho que vai rachar aqui tudo. Só parou. É estranha a mecânica da rachadura, cara. Ali que era pra rachar tudo, não rachou, tá ligado? Não dá pra entender muito bem isso. O próprio Alan Zoka não curtiu um jogo no lançamento, já tão pesando em cima dele. É que hoje as pessoas querem que você tenha a mesma opinião da dela, entende? Ninguém pode discordar, ninguém pode ter uma opinião diferente.
Coisa difícil nesse jogo encontrar algo normal. Nem a rachadura normal. Pois é, essa viu ali rachou. Achei que ia cair, não kill. E não caiu. Um canal que tomei sale só porque falei que não curtia God of War. Não dinheiro ou desrespeitei, só falei que não curtia. E vou ter que ficar pulando de um lado para outro até vir a plataforma, ó. Achou os montes, né? Mas não caiu. Droga de corretor. Eu acho que é aqui em cima. Não, eu acho que é ali no canto. Pô, eu não lembro onde que é agora, velho. Vou aqui no meio, mas não sei se é aqui, não. Ah, é aqui mesmo. É o que eu falei agora, né, cara, de... O pessoal não gosta, né, de... O pessoal não gosta que tenha uma opinião diferente, tá ligado? Tem que ser a mesma opinião, né? Lance de corretor, tenho medo de digitar pai e o corretor mandar pau. É muito ruim, né, bagulho de corretor. É no celular, né? No PC ele não, pra mim não, no PC não tem, né, essa mecânica de corretor. Por isso que hoje é a maioria dos lugares que eu vou, cara, eu fico só no... Eu fico só no ghost, tá ligado? Nem falo nada. Eu vou direto na minha live, já que faço muitas. É. Eu vou uma vez por mês lá. Faz uma por mês, né? Essa plataforma que tá andando ali. Eu acho que eu fiz certo, deu pra pular. Uma por mês com risco de nenhuma. Meu último dia de férias hoje, amanhã de volta ao trabalho. É, o lado positivo é que pelo menos não foi na segunda-feira, né? Tem gente que não gosta de segunda-feira.
Aqui eu não lembro. É muita coisa para lembrar, velho. Aí, agora foi. Eu não posso ir ali por cima. Ó, morri. Cara, como que eu vou pegar aquela plataforma ali? Trabalha no feriado? Sim. Eu tenho que dar um jeito de pegar aquela plataforma da direita, que ela é da plataforma que anda. Só que a plataforma que anda eu não posso pular, porque se pular rachou o chão. E aí eu morro do mesmo jeito. O momento mais tenso da semana é quando começa o Fantástico. Sinal que o dia seguinte é segunda. É. Ó, se tiver plataforma para pular, por mais que rache, o cara não cai, ó. Desde que não erre pulo, né? Se errar o pulo aí é triste. Ó, tem que ficar pulando de uma para outra até chegar a plataforma que anda ali, ó. E é isso. Agora eu queria andar aqui e não cair. É, deu. Era isso mesmo, né? Aparentemente era isso. Porra, me fudi agora, cara. Mas ainda deu pra passar. Tem que recuperar tudo. Eu acho que é essa parte que tinha que ir pela direita. Vamos pegar isso aqui. Pra mim é ótimo. Folga toda segunda. Ah, daí é bom, né, cara? Vamos pular, vamos pular, vamos pular. Sandy Júnior, né? A plataforma cai como se tivesse a 400 kg. O esqueleto é só osso. Pulou no buraco, incrível. Porra, e agora? Cadê as plataformas? Ah, tem que ir nessa andando, ó. Agora eu acertei. Tem que ir reto, reto. Aqui não dá pra pular, cara. Pulou, morreu. E agora como que eu vou chegar ali? Ah, tem que ser arriscando, ó. Achou, mas. Nossa, agora. Ah, tá. Isso aqui é uma plataforma. É só pular em cima que ela me leva. Só acompanhar ela. Oh, e é difícil acompanhar, cara, porque o gelo escorrega demais. Ah, nem vou por ali, nem sei se.
Vai que é um caminho. Ó, foi pro outro lado, plataforma. Trolladora essa. Ah, ali que eu vou fazer, cara. Por aonde que eu vou ali? Mas fui mais longe agora. Essa fase que eu repeti várias vezes, mas é legal jogar essa fase aqui, cara. Não é ruim, né? Porque é foda, né? O cara não sabe. O cara tem que decorar o padrão. Fase das Olimpíadas do Faustão. Pior que volta lá no início da fase. É um jogo em checkpoint. Tivesse checkpoint, ia ser bem mais tranquilo. O problema é que volta tudo, né, cara? Plataforma foi na frente, hein? Mas é mais fácil as partes que você tem que ir pulando do que andando. E pular é só se você errar o pulo que você vai morrer. Agora ir andando vai depender um pouco da sorte. Fala aí, Securento, beleza? Aqui a parte que vem a plataforma, ó. Começo aqui eu já decorei, cara. O que tem que fazer? Poké Pikachu. Aqui não tem o Poké Pikachu. Tem só um aqui, um Pikachu, quer ver? Nossa, sumiu tudo os emotes aqui, que deu? Caralho, que estranho, né? Pô, aquele dia que eu tava fazendo live do Street Fighter tinha um monte, sumiu tudo. Não tenho nada a ver agora. É. Sei lá o que houve. Não tem nem os do Pikachu mais. Aquele dia tinha. Não sei como que é desbloqueado isso. Eita, é, sumiu tudo. Acho que é aqui, né? Aqui eu acho que é pra ir andando. É. Ah, caí. Ainda deu pra se salvar. Pega a caveira aí, cara. Caveira enche quase toda a vida. E aqui. Tem que esperar vir a plataforma pra mim ir nela. Só que tem que ser por aqui, ó. Aquele dia ainda tinha emote do Ryu e do Guile. Hoje não tem. Sumiu. Eu acho que não dá pra ir por ali. Vai cair, né, cara? Aê, cheguei aqui. É esse aí, ó, do Guile, Ryu e Pikachu, nossa. É isso aí.
Porra, pra mim não tá aparecendo, velho. É. Ah, tá. Agora tem outra aba aqui, ó. Pô, tem sim, ó. Quer ver? Esse aqui que é o Poke Pikachu, ó. Ó. Agora apareceu. Ó. Agora sim, ó. Aí foi desbloqueado em algum lugar, né? Tem que ir em global. Qualquer canal pode ter emotes. Eu sei que o cara tem que. Eles fazem nos canal. Aí acho que se o cara digitar, acho que desbloqueia. Acho que é uma boa parada assim. Tá ligado? Porque antes não tinha esses aí. Aí apareceu, tá ligado? Eu não sei como que funciona. Não sei como que desbloqueia, tá ligado? Eu criei uns. Ah, vou por aqui agora, velho. Aquela hora eu morri. Eu achei que aqui não. Era um bagulho sem saída. Digo, se eu tenho um canal pequeno e quiser ter emotes próprios, eu posso? É, aí pode sim. Aí o cara tem que desenhar e botar na resolução certa. Esses aí, tipo esses do. C40 e foi ele que fez, ó. Eu tenho um monte. Eu criei esse. Tem um que eu vi num canal lá, eu achei muito foda. Mas só, acho que o cara que criou hoje só tem naquele. Que é do Charmander. É um emoji do Charmander. Aí ele fica girando. Aí ele fica girando, tá ligado? Dá para criar GIF também. É tipo um GIF, né? Que ele fica girando. E agora, é pra mim aqui ou não? Ah, vou pular aqui, deve ser aqui. Ah, mano. Eu achei que dava pra pular ali. Deve ser um GIF. É igual um GIF mesmo, cara, que fica se mexendo, né? Tem movimento. O esqueleto morre quando você perde. É, ele morre. Aí ele morre afogado. Morre afogado. Deve morrer de frio, né? No gelo você cai. Morre congelado. Já tá morto. É, ele morre de novo daí. Morre duas vezes.
que é parte das duas plataformas, que tem que pular na terceira ali, ó. Ali anda. Nossa, pulei errado. Era pra ter pulado direto. Ah, tem que ir andando aqui, né? Morri. Você vê que às vezes dá uma queda engasgada de FPS, né? E fica ali uns 3, 4 segundos dando isso. Isso não é da emulação, nem do PC.
Isso aí é do jogo. Tem jogo 3D no Saturn que não, na emulação do Saturn não dá ser engasgado. Estranho isso, é. Cara, um dos. Nem o Panzer Dragon, que é extremamente pesado, acontece isso. Consumo de CPU não aumenta nem nada, tá ligado? Até porque esse aqui não é um jogo pesado. CD, ó, tá vendo? Isso atrapalha, ó, quase que eu morri por causa disso. Que eu não lembro. Mas eu acho que aqui eu tenho que ir andando, cara. É foda o cara lembrar. Não. Era pulando mesmo. Aqui andando. Aqui eu lembrei. Era isso. Era até ir pela direita, mas dá pra ir por aqui também, né? Sai fora. Tem que ir nessa plataforma aí, ó. Nossa, não era pra ir aqui em cima. Pior que quando eu passar por aqui, essa porra vai rachar. É, não rachou por sorte, né? Ó, viu? Agora sim, agora é por aqui, ó. Acho que é pela esquerda aqui. Aquela hora eu fui pela direita, me ferrei. Tem muito. É muito trollador esse jogo, cara. É um jogo muito trollador. Que é isso aqui? Ah, tá. Nossa, me ferrei por causa. Vou pular aqui para pegar essas coisas. Jogo pesado no Saturn é o Virtua Fighter 2. Roda 60 FPS. O primeiro tem até no Mega Drive, né? Ah, pulei errado, tava muito longe. Quero que era um pulo fácil, mano. Não era um pulo difícil aí, não. Viu?
Virtua Fighter 2, mas em 2D. Virtua Fighter 1 tem 32x. Ficou bom no 32x? Versão no 32x? Em 32X tem um jogo que eu acho interessante aqui. É, aquele jogo é uma trilogia. É Tempo, né? É o primeiro Tempo do Game Gear. Aí o segundo 32X e o terceiro parece que é do Saturn. O último parece que é do Saturn. É 2D os três, né? Os três são legal. É bem colorido. Você fez gameplay de um deles, né, esses tempos aí. Até que ficou bom, surpreendentemente bom. Tem versão, cara, de jogo 32x que. Tem versão 32x que os caras superaram. Do Blackthorn, Blackthorn, do melhor versão do Blackthorn 32X. O Space Harry também. Space Harry ficou muito bom também. Quase que caiu. Aí. Eu joguei do Saturn MK2 do 32X, achei que ficou bom. Nossa, o MK2 fizeram para tudo qualquer versão, né? Tem até de Master System. Aqui que é o um negócio agora, né? O cara tem que ir andando. Nossa, e agora? Agora tem que ir aqui no canto, ó. Aê. Calculadora, máquina de lavar, micro-ondas, saiu pra tudo MK2. É. Todo mundo queria jogar, né? MK2. Aumentaram muito, né? Quantidade de fatality. Todo mundo passou a ter dois fatality. Tinha friendship, abality. Adicionaram muita coisa nova pro MK2. Tem que ir ali, tem que ir naquela plataforma ali, ó. Aqui tem que ir por aqui. Ih, não era aqui. O que tinha saído aqui, velho? A brincadeira, cara. Ah, vai se fuder também.
Hoje eu vi um podcast lá com aquele japonês lá. Aquele japonês com aquela menina lá do. Tinha um programa do anos atrás, uns 10 anos atrás, acho. Era do programa de desenho no SBT. Era bom aquele programa, passava um monte de desenho legal. Aí era um japonês e uma menina. Aí sorteava PlayStation. Mas a maioria das vezes o pessoal nunca ganhava PlayStation, ganhava era uma roleta, tá ligado? Aí rodava. A maioria das vezes ganhava umas porcaria, tá ligado? Jogo detetive, jogo da vida. Umas porcaria assim, né? Melhor prêmio era o PlayStation. Yuji, é. Esse aí. Aí ele tava falando que ele saía antes de ir pro programa. Ele tava virado das festas, né? Saía das festas e ia direto pro programa. Nem dormia. Yuji disse que frequentava puteiros. Pelo que ele disse, ele era pegador, mas muito porra louca também. Porra, cara, a porra do gelo caiu antes do tempo que era para cair. Ele ganhava bem e gostava de gastar. É, aí depois que eles cresceram, né? Aí. Aí depois que eles cresceram, o Silvio Santos não quis mais, dizendo que eles já estavam crescidos, né? Não era mais adolescente. Só que aí ele tira eles para arrumar a filha dele, que era mais velha que eles, né? Aí puseram uma filha do Silvio Santos para apresentar. Isso é. É, ali eu já não assistia mais. Eu achava ela chatona pra caralho. Vai entender. Acho que era só um step. É, tipo, os filhos do Silvio Santos estão lá por ser filha dele, né? Mas. Tá muito ruim como apresentador.
Às vezes assim foi estranho, foi. Não tem, eles não, elas não têm carisma, né, cara? Não tem carisma, né? Cair num lugar que eu geralmente não caio. Vai ver, ele quis economizar. É, ele já tava pensando em parar também. Aí já deixou as filhas lá. É. Já tá com uns 90 anos, né? E o Santos. Vi que ele vendeu o SBT escondido já faz uns 2 anos, acho. Só que os programas dele, que nem esses programas de roleta que ele tinha, era a diferença dos prêmios era gigante. Tipo, nesse aí dava PlayStation. Acho que até PlayStation 3 eles davam, né? Que era o videogame da época. Aí ele dava aqueles jogos de tabuleiro que não custa nem R$ 50 aquilo. Nossa, ali eu acho... não era para cair, cara. Ali o gelo tava escuro. Entendi essa agora. É engraçado quando o esqueleto grita.
Será que dá pra pular aí? Espero que dê. Ah, tem negócio aqui, ó. Aqui eu tenho que ir correndo. Eu acho que não dá pra pular. Agora não. Caveirinha. Acho que aqui é metade da fase. Vai fora. A música dramática também, cara. Ó. A música faz muito escândalo, velho. Suspense. É. Qualquer momento parece que o cara vai morrer. Tá, aqui tem um bagulho pra ir no canto que eu posso ir pelo canto aqui, ó, né? Aí. Às vezes você nem encosta no bagulho pra rachar o gelo, só que você fica perto e ele racha. Tá ligado? Isso que é foda. E fiquei pra trás. E mano, cara. Escorrega demais, cara. Ele tem que vir até aqui, né? Aí. Ah, vamos por aqui. Ó, agora que o negócio é... é pular em um e outro. Terraça morre. Deu certo. Aqui mesma coisa. Que louco isso aqui. Nossa, meu. Ah, porra, é muito foda isso aqui, velho. O plataforma ela ficou muito na frente lá, eu queria que elas fossem lado a lado, mas não foi. Pior que aí já é o final da fase, isso aí. Tem que fazer alguma coisa para aquela plataforma ir na frente, acho que tem que pular naquela de cima primeiro, ela é na frente, aí elas ficam... próximo, pelo menos. Se ela ficar longe, não vai dar, não. Difícil essa fase aqui mesmo. É mais difícil até agora. E o esqueleto, se ele cai duas vezes na água, ele já morre, cara. O esqueleto não aguenta muito frio, não. Agora eu acho que eu decorei grande parte do caminho, cara.
E pelo outro lado. Ter continuado seguindo. Porra, cara. É a merda.
Não pode cometer um erro que você já cai, já se fode, cara. Tem que ser perfeito. Nem erro cometi ali. É esse caminho mesmo, é? Não. Aquele caminho ali. É pra cá, caminha por aqui. É aqui, ó. O caminho é esse. Ih, me fugi aqui, velho. Sorte que deu pra voltar, né? Aí. Essa parte que foi o demônio. Ainda consegui me salvar. Essa parte aqui que é foda. Porque aquela parte de cima vai muito na frente, tá ligado?
E não adianta, se eu pular primeiro lá, vai ser pior ainda. Ó, demorei um pouco pra pular agora, né? Aí tem que pular rápido. É muito, muito difícil isso. Mesmo que você pule rápido, a plataforma na frente vai lá na frente. Vai muito na frente. Caminho muito longo. Se tu desse um pulo e fosse só numa plataforma, mas eles arrumaram duas ali pra você ter que ficar pulando. Se fosse só andando numa, seria fácil. Nossa, mas caiu cedo agora, hein? Pegar essa cura aqui. Eu caí no começo. Ó, o slowdown assassino aí, ó. Só caí por causa dessa porra desse slowdown, senão não caí. Não é a parte da caveira, hein? A caveira cura muito. É aqui, né, a caveira? Não, não é. É mais pra frente. Pra cá, ó. É aqui que tá a caveira, ó. É, cura tudo. O cara nem precisa pegar essas bolas azul, né? Depois de pegar a caveira. É melhor eu ir na volta, né? Agora, ó. Pode parar. E morri. E como que eu não caí ali, cara? Do tanto que rachou ali. Foi um milagre ali. Não ter caído. Agora a parte difícil.
quase impossível. Aí, é muito foda, cara. É muito longe pra pular.
Na última fase ele joga amarelinho. É, não dá pra duvidar. Thank you.
Que é isso agora? Parece que ele tá debaixo d'água e tem que ir nadando. Aparentemente parece ser isso. Mas é estranho, né? Esse jogo é muito estranho, cara. Câmera boa, Bahirônica. Cara, quando você acha que não pode ficar pior, fica, né? Às vezes o que tá ruim piora. É inacreditável que os caras tenham feito isso, né, cara? Uma fase dessa, assim, ó. E assim, acho que nem vai ser tão difícil, tá ligado? Tem que fugir das rachaduras, é. As rachaduras vai perseguindo ele. Só que ele tá debaixo d'água. O que que uma rachadura pode fazer se você já tá debaixo d'água? Não dá pra compreender direito. Ele está por cima. A câmera que tá zoada, né? Então. Eles levam até para fora do país. Porque. Então, infelizmente, a vida é um prejuízo. E é o pior é essa. Dá impressão. Ó, porque aparece. Pior que ele tá por cima mesmo. Nossa, mas. A câmera ficou horrível mesmo, né, velho? A visão é que é de baixo. Nossa, a pior coisa que eles fizeram. Por que que eles não botaram a câmera por cima, né? Qual viagem eles botaram essa câmera assim, né? Não faz sentido. Aqui tem que decorar o caminho, né? Você entendeu? É para dificultar, eu acho. É. Provavelmente pode dificultar mesmo. É, para eles parece que não importa se ficou bom ou não, né? O que importa é dificultar. Se dificultou, tá bom. Tem que decorar. O ruim é que escorrega. É, ali eu fui fazer a curva, não fez porque escorregou. Olha como o Saturn pode mostrar em outras câmeras aí. Fizeram isso. É, tem jogo, cara. E você não entende porque ele ficou obscuro, né? Jogo bom, né? Muito jogo, né? De tudo qualquer plataforma. Agora esse aqui a gente entende, né? Por que que ficou obscuro. Sem comentários. Vocês vão chamar com essas joias. Olha que fase idiota essa. Que fase imbecil, cara. Você viu como foi rápido? Você faz uma curva para direita, outra para esquerda, acabou. E a dificuldade que foi aquela do. Fiquei umas 2 horas, a live inteira naquela do lago de gelo lá. Vamos utilizar outras câmeras para testar o hardware do Saturn no resultado. Essa aqui, quero ver. Ó, aparentemente tô lá no fundo. Acho que tem que pisar ali, né? Ah, aqui a sombra me acerta, olha. E agora? Ah, tá, eu acho que eu entendi. Tem que bater nisso aqui, ó. É, agora levanta. Agora sim, ó. Agora sai fora, ó, esqueleto grande. Esqueleto grande é eu mesmo, né?
Essa música parece de canal que faz tutorial. A música da intro, né? Vambora. A sombra pega em mim. Como que eu destruo essas sombras aí, cara? Ainda tô vivo. Ainda tô vivo. Mas bem no fim mesmo. Ah, passei. Nem acredito que eu passei, cara. De primeira. Você viu, cara? Tem umas fases que é muito difícil e tem umas fases que é muito fácil. Existe um abismo entre a dificuldade de uma fase para outra. Eu passei duas seguidas e aquela do lago de gelo fiquei 2 horas. Ah, essa aí. Essa aqui é foda também. Essa fase é foda. Não é tão foda que nem o lago de gelo, né? Mas é difícil também. Ó. O cara enfrenta um boss. Ó, um tiranossauro esqueleto, né? Nossa, aqui tem que decorar o padrão também, da onde que cai essas coisas. Ih, deu errado. Agora vai pro poço, minha pedra já me acertou ali, ó. Será que se eu ficar abaixado aqui não pega? Pega sim. Deve ter um ponto cego aqui. Tá, vou tentar ficar do outro lado agora, abaixado. Pra ver se não pega. Porra, pegou. Pegou do mesmo jeito, cara. Morri. Eu tenho que ver como que eu desvio essas pedras. Acho que você... Acho que você tem que soltar o dinossauro girando as borboletas. É. Aí vai afrouxar e vai soltar ele, né? Engraçado que eu tô ajudando o dinossauro. Eu tô ajudando ele e ele quer atacar ainda, né, cara? Eu ajudo o cara que atacar ainda. Tô ajudando a soltar ele. Dino ingrato pra caralho, né? Ajuda o bicho. Ah, pegou, mas deve ter uma forma de não tomar dano disso ali, cara. Porra, agora levei uma mordida. Nossa, ele foi em cima agora, ele trollou, ó. Deu uma trollada. Ah, deve ter algum canto que eu possa ficar, velho. Na moral.
Porra, o negócio cai sempre onde eu tô. Agora a direita. Ó, em cima, agora vai cair a direita. Agora a esquerda. Ele muda às vezes, parece. Onde que vai cair agora? Ainda vem a mordida e a pedrada ainda. Até que essa fase ficou bem feita. É, isso aqui ficou legal, né? Um boss grande. Parece que você foi cagar no cantinho. Porque ali no meio não dá pra ficar. Tem que ter algum canto que dê pro cara ficar sem tomar dano. O meio não dá pra ficar porque... Ah, já tomei dano. Meio não dá pra ficar, velho. Ó. Vou ficar só abaixado então. Ih, pegou. Ah, acho que a primeira pedra o cara pula. Aí a outra acho que dá pra baixar. Acho que é isso. Vai cair agora a pedra na direita. Ó. Agora cai na esquerda. Ó, essa pedra você pula, a outra não. Não precisa. Ih, eu já vou morrer também. Porra, esse slowdown tá ferrando demais o negócio. Ih, a pedra tá pegando. Pegou duas vezes essa porra dessa pedra agora. Cara. Vamos ficar no meio, né? Agora já fui um pouco melhor. Vai cair na direita. É, agora deu certo. Tem que ser o meio, tem que ficar no meio. Não dá pra ficar. Ah, mesmo assim pegou, cara. Que pilantragem. Nossa, mas parece que não solta nunca isso aí, né, cara? Ah, uma pedra sempre pega, cara. Eu vou ficar na direita agora, sempre tem me ferrado. Ficado na esquerda. Ah, agora não tomei dano, né? Eu tomei. É foda que você nunca sabe de onde vem a pedra, acho que tem que decorar, mas aí... Tomou, é. Aí você, tipo... Tem que decorar de onde vem as pedras pra você ficar no lado oposto. Porque se você tiver... Dá pra você ficar no meio também. Mas ficar no meio é ruim também, porque não consegue pular nos cantos. Fica muito longe. A pedra que cai atrapalha demais, cara. Ó, o cara volta mesmo assim, se ferra. Agora a pedra cai na direita, né? É. Começo aqui eu decorei já. Agora cai na esquerda. Nossa, tomei duas pedradas. Eu vou pro outro lado agora.
Não basta pular, tem que agachar também. Ah, morre aí, seu esqueleto inútil do caralho. Ó, oh, morre aí. Só, o problema é só desviar dessas pedras aí, cara. Porra, aí o bicho vai se fuder, cara. Ó, ah, vou me matar, não vou jogar mais, na moral. Foda-se. Morre aí de uma vez, já tomou duas bocadas seguidas e nem dano tu tirou. Agora esse imbecil não quer morrer também. Aí, o cara não dá dano, aí ele faz isso. Vai se fuder. Ah, ele morde em cima. Só pro cara não tá dando nele, né? Agora, ó. Ah, agora peguei, ó. Você pula. E vai pro canto e daí se abaixa pro lado que você pulou. Deve ser isso. Não sei de onde que vem a porra da pedra agora. Agora ela vem da direita. Agora ela... Ah. Porra, olha que apelão, cara, ali. Sim, é. O esquema é esse, cara. Ó, pula, abaixa, viu? É isso? É essa parte aí que eu tomo muito dano, tomava muito dano por causa disso, né? Tá, veio da esquerda, agora vem da direita, né? Ó, não deu tempo para baixar, por isso que eu tomei ele. Agora não sei de onde vem a pedra. Vem da esquerda, agora vai vir da direita. Como que ele não pulou? Como que esse animal não pulou ali, cara? Não faz sentido. Isso. Ah, agora não tem mais o que fazer. Já morreu. Chata essa pedra aí. Uma hora ela cai de um lado, outra hora cai do outro. Chatice. Ó, por que que ele não pula em cima? Ou de novo? Vai ficar só
dando agora, acertando em cima. Ó, que porra é essa? Virou palhaçada já. Claro que ele vai fazer isso. Deixa que morra agora também. O bicho só deu bocada em cima, cara. Qual o sentido disso? O bicho só deu bocada em cima aí pra ele fazer esse terremoto aí. Faz o menor sentido isso. Que jogo merda esse. Meu tema. Eu, de novo, a mesma palhaçada que ele fez a outra vez, tá fazendo agora. Só morde em cima. E agora, seu merda, vai morder em cima de novo? Ó, não tem jogo assim, cara. O que o cara vai fazer? Mesmo assim, pegou nesse. Vai vindo à direita a pedra agora. Vindo à direita, né? Então é só ficar à esquerda. Vem porra nenhuma. Tem que ficar no meio pra ver onde ele vai jogar. O jogo me surpreendeu até o fim da primeira fase, o resto ficou confuso. É, parece que é um jogo full aleatório, né? Com fases aleatórias. Vou escolher aqui. Ele é muito aleatório, cara. Ó, esse dano eu sempre tomo. Ah, vai. Agora. É o problema que eu tô despedaçando tudo, né? A pedra vai vindo ali, ó. Aí. Nossa, ele foi no meio. Ele enganou agora. Ah, morri. Pior que ia dar aquela pedra chata pra caralho. Fica caindo toda hora. Mas ele já tava morrendo. Já ia soltar ele. Esse é o bicho, é o único bicho que não quer ser solto, né? Ele briga com você pra não ser solto. Ele vai ter que responder no Brasil.
E ela foi suspensa também na justiça de Manchester. Falando até. Isso aí não se cuidar de nada. Se analisar de nada. As provas são. Dessas aí. E a gente parece que é meio perpetuado até em. Agora eu tomei a bocada. Tem que pular quando na cabeça para que a pedra não caia em você quando você cai no chão. Aí tem que demorar para pular. Esse é o esquema. Ó. Mas agora eu tô bem, a caveira lá de cima eu nem peguei ainda. Ah, não deu, eu demorei tanto agora. Ô slowdown, filha da puta. Pô, vai soltar ali, né? É, agora não tomei dano. Agora sim, agora eu posso pular aqui, ó. Tô obrigado a pular aqui, né? Agora não. Não tem, né, cara? Nossa, caiu a pedra do nada ali. Eu achei que não ia cair mais. O tempo que ela demorou. Agora a pedra só cai na esquerda, né? Pra me impedir, né, cara? Pô, mesmo assim pegou. Estão dando uma roubada agora. O negócio é vir esses cogumelos, né? Pra eu conseguir me curar. Que agora eles vão começar a roubar. Ó. Mesmo assim pega. Soltou agora, ó. Pô, só ir embora, né? Vai embora agora, fio. Aí.
liberty is a sweet thing to savor. I do hope you'll forgive my aggressive and extremely rude behavior. My imprisonment made me somewhat testy, I'm afraid. Now, hop on. And hold on tight. Oh, agora o dinossauro vai virar montaria. Olha, ele voa ainda. Bicho chato, deveria ter deixado preso. É, era melhor. Muito melhor mesmo. E a, essa aqui é outra fase difícil, cara. Tô vendo aqui, tem os jogos que precisam ativar um tal de CD imagem. Mainstage para diminuir os travamentos. Ah, não. Emulação do Saturn. E essa fase é difícil porque você tá voando, né? Tem desviado as coisas e você bate na janela. E cada vez que você bate na janela, tu perde um pouco de life. E você é obrigado a bater na janela porque... pra você passar, né? Então, constantemente você vai perdendo life. Ó, isso aqui é a cura, o cara tem que ficar... tem que pegar várias, né? Pô, por que que não pegou? Ó, você pega várias... e aqui tem que decorar o caminho também ali. Tinha que ter ido pela direita pra pegar aquelas bolinhas. Quase é foda também. Agora a esquerda, né? Isso, ativa o cache para carregar melhor o jogo. Usa mais. Ah, vai usar mais da memória RAM. É tanto que aqui da emulação do Saturn nem tem usado a RAM. Vale até a pena. Agora acho que a direita. É. O próximo eu entro pela esquerda. O cara tem que entrar onde tá as bolinhas, né? Pra se curar. Direita, né? Não. E morreu, viu? E morreu. Por causa que você tem que... eu já vim com pouca life aqui, né? Não... tem que vir em full life. Mas eu já tô bem no final do jogo. Eu não acabo hoje, né, cara? Eu não termino hoje porque as fases que tem são muito difíceis. Eu já passei a mais difícil, né? Que é o Lago de Gelo lá. Mas essa aqui é difícil também. É direita, esquerda e depois esquerda de novo. Ó, essa aqui eu não preciso pegar porque eu já vim full life, né? Porque quando você passa de uma fase pra outra, se você tiver perdido life, você vem com a quantidade de life que você perdeu, tá ligado? Por isso que eu vim com pouca vida aqui, aquela... aquela hora eu não peguei essa caveira, era pra ter pego, não sei porque ele não pegou. É direita aqui, é... direita, esquerda... e eu não posso ficar tomando dano de bobeira também nessas... esses troncos aí, ó. Agora a esquerda. Aí. Que esquerda de novo? Não, era direito. Eu marquei errado. É sempre direita e esquerda, pelo jeito. Ó, aqui é esquerda. Aquela hora foi direita. É. Então o próximo vai ser direita. E deve ser direita.
É. Próximo vai ser esquerdo. Esquerda? É. O próximo é direito. Só que eu perdi muita life e não consegui recuperar muito. Agora direita? É. O próximo esquerdo. Não bate aí não, cara. Agora esquerda. Próximo direita de novo. Ah, não pegou. Próximo esquerda, né? É esquerda? Próximo direito. Tô indo bem, já tô longe. Ih, aqui também muito dano. Aqui não vai dar. Porra, mas eu... tava quase já, velho. Já tava acabando. Ali no final eu bati naqueles troncos ali, era difícil desviar, porque um perto do outro. E a câmera não ajuda, né? A câmera tampa ali. Mas é direita e esquerda isso aí. É um direito ou esquerda. Cara. Pegar as bolinhas azul. É estranho, né? O jeito que ele está. Ele fica balançando, ó. Eu nem preciso pegar nada disso. Porra, não pegou. Agora esquerda, próximo direita, não bate não, próximo esquerda. Eu já vou pra lá até aí, bati de bobeira. Esquerda. Agora direita. Aí. Próximo esquerda. É esquerda ou direita? Nem. Era esquerda. Próximo direito. Aqui que é foda o cara não tomar dano, ó. Próximo esquerdo. Ele fica se balançando, cara. Isso atrapalha demais. Próxima esquerda? Nem lembro também. É. Não adiantou, eu não peguei. Próximo direito. Próximo esquerdo. Por que eu tomei dano e morri aquela hora? Ah, era o contrário. Foi esquerda e era. Agora é direita, então. Nossa, eu me ferrei aqui.
Ih, tô sem life. É o final aqui já, ó. Acho que não vai dar. Pô, morri por causa da janela, viu? Ele não tancou a janela. Acho que se o cara ficar bem no meio dá pra pegar tudo ali, mas é meio arriscado. A música lembra do primeiro Tomb Raider. Parece música de igreja. Faltou pouco ali, ali já era a última janela, cara. Ó, eu tinha que aprender a pegar todos, ó. É, se eu passar no meio, acho que eu pego a maioria, né? Próxima esquerda, né? Próximo direito. Já vou até pra direita. É, aqui não dá pra pegar tudo. Eu não peguei quase nada. Próximo é esquerda. Que foi direita. Ô, caralho. Nossa. Ó. Do jeito que eu tô aqui, eu não vou chegar no final, não. Próxima esquerda. Próximo direito. Foda que eu tô com menos da metade da vida, cara. Próximo esquerdo. Eu vou ficar aqui na esquerda mesmo. Atravessar pro outro lado é bem perigoso. Ele não pegou. Aí é foda. Direita? Agora esquerda. Porra, aqui é o demônio. Que eu sempre tava muito dano. Porra, agora desviei. Eu não teria morrido. Próximo direito. Ah, é. O cara perde muita vida nessas partidas de janela, cara. Vai 50% da vida. Ali era pra ter passado. Eu já vou encerrar daqui a pouco. Tudo bem você perder 20, 30% da vida, você perder metade da barra de vidas, bater as janelas. Só por bater nas janelas, não faz sentido, cara. Tem que passar por 500 janelas. Faz o menor sentido isso. Agora a esquerda. Próxima é direita. O corpo dele fica balançando demais, cara.
Ah, virou num goleiro, ele agarra tudo. É pra cá. Passa na esquerda. Pra cá, próxima direita, próxima esquerda. Aqui só vale a pena ficar na esquerda e passar lá. Lá o cara tá muito bom. Passo pra direita. Poço animal. Ó, viu? Tanto de dano que dá essa porra dessa janela aí, é brincadeira. Eu controlo e não controlo o personagem. Ele é ruim, ele é muito lento, cara. Ele fica indo. É, você controla o dragão, né, na real. Aí ele fica se balançando, ó. Muito ruim isso. Bate não. Ô, Bruno. Bati no mais fácil de desviar. Para a próxima esquerda. Próxima direita. Próxima esquerda. Aqui eu só fico desse lado. Aqui deu até pra curar bem. Próxima direita. Próxima esquerda. E aqui é um problema para passar por isso. É, não vai dar, não. Aí ele arranca a vida inteira. Ó, não arrancou, pô. Próxima direita, mas eu não vou ter life para passar pela próxima janela. Ó, morreu tudo.
Eu cheguei uma vez na sala final, depois não. Depois não consegui mais, cara. Dá pra ficar aqui, já tô full life. Esquerda. Agora a sala vai estar na direita. Nossa, e o tanto que demora, né, pro cara encher a vida. O cara toma dano, o cara toma dano pra caralho, né, quando... Quando tu toma um hit, ele toma dano pra caralho. Mas pra curar, não cura nada. Direita aqui? Acho que é, peguei tudo quase. Próxima é esquerda. Próxima é direita. Para a esquerda. E você tem que estar na posição certinha, porque senão ele não pega. Ele não pega a bolinha azul se não tiver a próxima direita, né? Se não tiver no lugar exato, cara, ele não pega. E o esqueleto é grande, né? Esquerda, próximo. Ah, vai tomar no cu que pegou essa aí, cara. Próximo é direito. Ih, não peguei nada ali, cara. É, me fudi pra caralho. Eu vou encerrar, outro dia continua essa porra aqui. Bobear é a última fase. Agora tá quase acabando já. Tem muita. O jogo tem muita FMV, né, cara? É legal, mas o jogo é meio irritante, tá ligado? O jogo é meio irritante. É... Muita FMV. É, eu diria que metade do jogo. Metade do jogo é FMV. Valeu aí, Ninja Play. Valeu aí, DKG. Ahem.